Boa noite, bom dia, boa tarde. Você que está em casa, que está aí com a gente aí no YouTube, sejam bem-vindos ao nosso Papo Diferente. Nova até era a música mais forte do Brasil. Inscreve no canal. Deixa seu like, ativa os sininhos e deixa um comentário aí. Tem, mas Eu só deixei sabendo, fechado, fechado, eu deixei ele fechado não pra gente. Retorno. Muito boa tarde, muito boa tarde, sejam bem-vindos. Estamos no Papo Diferente, terça-feira, Ribeirão Preto, tá um calor da zorra. Ontem caiu uma chuva que a gente não entendeu nada. Daqui a pouco já tava sol de novo e hoje tava tá... o pau tá atorando aqui, viu? Sou o Rafa Santana, sejam bem-vindos ao nosso canal nosso papo diferente começando ontem não aconteceu tá nossa convidada é, acabou informando é, momentos antes que não poderia vir então a gente não conseguiu nem fazer uma nota eu deixei para falar para vocês hoje que não rolou ontem mas em breve a gente vai repor essa entrevista aí conforme a gente fez a divulgação hoje eu estou recebendo uma das pessoas que tem uma história muito bonita na rádio de ribeirão no rádio de ribeirão né e Atualmente também é professor é, de curso de radialista na escola Senac de Ribeirão Preto. O homem, vamos falar muita coisa aqui. É meu professor também, é, Tavinho Júnior. E aí, Tavinho? E aí, Rafa? Boa tarde, boa tarde, galera. Aí, o né? homem. Essa chegou. Saudade no microfone, apesar da gente estar trabalhando numa escola de rádio, de ter microfone sempre ali. É sempre uma satisfação, sempre um prazer imenso a gente poder estar ao vivo aí, direto no é. contato realmente esse contato linha né locução aqui ouvinte ali é muito bom é verdade primeiro podcast é o, não já é o segundo eu já participei mas não era propriamente um podcast uhum. é um programa pela internet que a Elo a nossa colega do rádio a Elo Aguiar Elo é, Aguiar um beijo é a, a, a apresenta eu apresentava e foi o primeiro convite que eu tive num programa assim dessa natureza também para a internet. É exclusivamente uhum. para internet, no um podcast, Papo Diferente. É isso é aí. É exclusividade. Tavinho, seja bem-vindo ao nosso Obrigado. canal. É um prazer receber você por aqui. E a gente quer saber muito sobre isso, comunicação. Uhum. Primeiro, é, vamos do começo. Quem é o Tavinho Júnior? O Tavinho Júnior é um grande apaixonado pelo rádio, pela vida toda, sempre, né? É, pelo que fez né o rádio foi um, é, o primeiro grande veículo de comunicação que eu tive contato porque quando eu nasci antes dos anos 70 eu nasci em 63 já entregando Nossa, a, a idade vou fazer vou completar 60 anos Caramba. Né? e vão tá em casa não tinha televisão certo e o meu pai antes de mim ele era muito apaixonado por rádio e o sonho da vida dele era ter um radinho de pilha até que ele acha na rua um radinho de pilha, né? É mesmo. É, ele ele tava, ele ele chegou para pegar um ônibus, o um ônibus demorando e uma sacola. Uma sacola ali no chão. E, e entrava o passageiro, saía a passageira, aquela sacola no chão, ele percebeu que aquela sacola não tinha dono no ponto de ônibus. Certo. E ele resolveu ficar ali do lado daquela sacola protegendo a sacola. Quando ele viu que não tinha dono realmente, ele pegou a sacola e levou para casa, né? quem sabe ou vá descobrir. Ele não nunca descobriu quem era o dono da sacola, mas tinha algumas compras na sacola e dentre elas um radinho de pilha que era o que ele queria, era o sonho da vida dele. E era um radinho já com pilha e, e, e ele nem um rádio portátil ele tinha. Ele era o, o rádio era naquela época era um instrumento muito desejado, ainda mais o de pilha, que era uma grande novidade como o Walkman foi depois, sim, sim. e aí eu entrei em contato com esse mundo do rádio, né? Achava fantástico como que o homem falava de lá de dentro daquela caixinha, né? Então, hum. é, os pais tentam explicar de forma lúdica para a criança que você pega um ônibus <laughs> e você entra por aquele fio, né? E você é transportado lá para aquela caixinha e você fala de lá de dentro. E aquilo sempre me fascinou. E eu lembro, de, de, de ao longo da vida, depois disso, meu pai sempre comprando o seu rádio, até que chegou nos famosos, nos famosos Motorola, seis bandas verdade, e tal. E, e nessa época eu já tinha uns, uns 12, 13, não, antes, bem antes, claro, mas é assim que eu me lembro, né? Uhum. Mas a vida toda eu fui educado com rádio, então eu acordava de manhã já com aqueles caras da Bandeirantes. Jornalismo Bandeirantes, direto para você, 24 horas por dia bandeirante, cidade jornalismo dinâmico. E eu ficava imitando aqueles caras. Eu achava lindo aquilo. Né? falava, quando eu crescer eu vou trabalhar, vou trabalhar no rádio. E aquilo passou para mim foi um sonho de infância que depois eu desisti. Aquilo nunca seria para mim. Mas sempre gostei do rádio e sempre era o veículo que a gente ouvia. Sim. A televisão, pra você tem uma ideia, quando vinha a televisão, quando tinha a televisão em casa, não podia ficar ligada porque o tubo esquentava e a televisão queimava. Queimava. Né? Então, assim, caixa de madeira, é, né? Aquela caixa de madeira aglomerada, né? É. Não podia nem molhar também aquela <laughs> Não, então esfarelava. assim, tinha muitos mitos também, que a TV estragava, que não podia ficar muito tempo ligada, então só se ligava à noite e tal. Então a gente ouvia a rádio. Rádio o, dia inteiro. rádio o dia inteiro. Então era novela no rádio. Era tudo no rádio. Eu lembro da minha avó ouvindo novela no rádio. Caramba, rádio então aquilo aí. me fascinou, até que quando eu tinha 14 anos, morando em Santa Rita do Passacubá, eu, eu brincava com um colega, o Matheus, na esquina ele, ele ganhou de presente do pai dele um gravador de fita cassete e tal. E aquilo, rapaz, eu queria roubar aquilo do moleque, né? Acho que foi apaixonado naquele gravador e tal, e ele levava aquilo para a gente brincar, e a gente ficava fazendo um monte de. de de interpretação, um monte, imitava um monte de gente, aquilo era a nossa diversão. Até que eu escuto no rádio de Santa Rita do Passa Quatro, Rádio Francisco Alves, depois passou a se chamar Rádio Zequinha de Abreu. A Rádio Francisco Alves está necessitando de operadores e locutores. Os interessados, comparecer à nossa emissora, Rua Severino Meirelles, e você, 1270, até hoje eu lembro. E você com 14 ali? Eu com, com 14, 14 anos. anos 13 para 14 anos, eu falei, é a minha chance numa época em que você não precisava ter carteira para trabalhar o menor podia trabalhar né inclusive eles botavam para trabalhar até em carvoeira né não tinha problema inclusive com 12 anos eu trabalhei de frentista de poço de gasolina ali na bomba de gasolina uhum. com 12 anos e, e, e aos 14 eu trabalhava no escritório de contabilidade e eu fui fazer o teste e olharam para mim ah, assim quem ah, é isso quem é que você está inscrevendo quem eu falei não eu mesmo mas você vai fazer teste para a locutora, a moça da recepção? Eu falei, vou, pode. Ela falou, pode. Tipo, é. não te deu nada ali, né? Tudo bem, é. Mas eu lembro que foram 32 inscrições. E estava marcado porque você só podia fazer teste depois que a rádio fechasse, 10 horas da hum. noite. que não tinha estúdio de gravação. Hum. Era um estúdio rádio. Então, a rádio fechou, ah, aí ligou o transmissor, isso. aí usava o estúdio para fazer os testes. Certo. E eu lembro que eu fiquei lá até quase meia-noite, porque eu fui um dos últimos. Foram me deixando ali por último. Mas o pessoal foi ficando para ver como é que o pessoal se saía, porque as testes ficavam nas caixas de som lá fora, uhum. e eles ficavam, um ficava Escutando ouvindo o outro. E eu fui um dos últimos e tal. E eu fui lá e botei um bandeirantes, né? Eu levei um, porque eu já imitava, eu já tinha, assim, acho que por meus irmãos têm voz grave, o meu pai tinha, o meu pai tinha uma voz grave, gostava de cantar aquelas músicas do né, do... do como é que chama? Aqueles cantores da antiga. lá Sei, e tal, sei. Né? E, e eu entrei, eu lembro até hoje, me deram um texto tipo Estofamento São Camilo. E eu já mandei. Estofamento São Camilo. Com 14 anos. Mais conforto, durabilidade e não sei o que. Você lembra até hoje? Com 14 tem? anos eu lembro desse texto. Todo mundo ficou lá. Que isso, <laughs> gente! A moça da recepção então Ela não estava nesse <laughs> não momento. Ela não estava né? mais lá. Ela não estava mas... nesse momento por causa do horário. Mas aí passou dois dias, o cara foi em casa, bateu no portão, o seu Clodoaldo está, meu pai, meu pai seu Clodoaldo, eu pegou e foi lá fora, pois não, olhando, desconfiado, é, foi o senhor que foi fazer teste na rádio, o senhor passou. Ele falou, não, não vou fazer teste em rádio não, eu sou radialista? Vai que negócio é esse, né? Eu nem sabia que eu tinha ido fazer teste no rádio. Eu falei, sou eu, sou eu, sou eu, sou eu falou, é eu sou o Clodoaldo o <laughs> seu é, porque o meu nome é Clodoaldo agora sim, já entreguei também já né Clodoaldo é, é. Ah, inclusive tem essa história também engraçada e e falou você passou e tal você tem disponibilidade de estar numa reunião amanhã à tarde eu falei Deixa eu ver. <laughs> 14 anos, deixa eu ver se eu tenho. A minha mãe, tem sim, tem sim. Claro que tem. <laughs> tem sim. Falei, Não, tenho, estou tranquilo, posso ir. E peguei e fui, né? Até o cara achou estranho, olhou e falou, o moleque, né? O cara, o cara era do, do comercial da rádio. Né? Uhum. Mas tudo bem. Peguei e fui, né? Uma reunião eu e um outro rapaz tinha passado. O rapaz era maior de idade, eles queriam para um programa de rádio e tal. E eu eles achavam que. Eu era jovem, mas eles achavam que, pela minha voz, eu podia encaixar na equipe de esportes. Certo. Aí eu fui fazer, fui entrei na equipe de esportes. Aí eu acabei comigo mesmo no primeiro dia de trabalho. O que, né? que aconteceu <laughs> no primeiro dia? Bom, primeiro dia eu fui para o campo, que foi num domingo. Né? Então eu fui para o campo. Chega lá, o campo entre Várzea e não sei o quê, o futebol varzeano que a rádio transmitia. E tava o Schumber que foi o primeiro cara que trabalhou comigo, ele foi locutor aqui em Ribeirão Preto, da Clube, Schuber, Schubert Schuber. Persini, um dos grandes locutores esportivos, trabalhou muitos anos aqui em Ribeirão Preto, na clube, inclusive. Certo. Trabalhou na transmissão de jogo. E ele foi o, meu, o cara que estava transmitindo o jogo. né? E ele e ele falou: bom, temos aqui um novo é, membro da equipe, o nosso, o nosso repórter de campo, o Juninho, né, Juninho? Tudo bem, eu? Né? Positivão, pra quem tá ouvindo. Só o positivo. Tipo, o posi calado. Calado, mudo e calado. E eu não abria a boca pra nada. E ele falava pra mim assim, você tem que falar, né? Você tem que falar, te fazia sinal pra mim. E aí, o que que você viu aí, Júnior? Eu, nada, cara, não saía nada. E ele, pô, velho, você tem que falar alguma coisa, né? E eu lá quieto, tremendo de medo, né? Ao vivo. E de repente um cara é expulso, né? Falou, agora você tem que ir lá. Falou, falou no ar. Agora você tem que falar com o cara, Júnior. Vai lá ver o que aconteceu. Eu só abri o microfone e fui o cara saindo de campo, eu falei: "Que que aconteceu, Mi?" Mi era o nome do cara do jogador e falou: "Esse juiz filho da puta!" Ao <laughs> vivão. E naquele tempo, rapaz, você não podia falar essas coisas, né? Era Porra. era ditadura militar. Aí uhum. o cara o Schumberger, já Opa, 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 né? Opa, ah, é. Já deu errado, não sei o que. Aquela primeira participação e única, né? No final ele só me assin, anunciou, falou que eu fiz parte da equipe e tal. Não falei nada. Já ficou esquisito, né? Aí no dia seguinte, os, os caras falaram: agora você tem que ir no programa, né na segunda-feira, dar a lauda. Né? Você tem que ir. Os caras escreveram uma lauda a, da, datilografada. Isso, explica para o <laughs> em casa o que é lauda. É. É, é, é um papel onde o cara escreve o que você tem que falar o briefing né o famoso briefing é e, e assim é, já é o que você tem que falar mesmo já é o, o texto só que es, escrito à máquina numa folha dessas a quatro de cabo a rabo né e eu a minha leitura era de criança outra primeira coisa que me atrapalhou né a leitura então a minha leitura era de criança eu lia tipo chimbiquinha velha a a KKK, carrocinha. É, não, né? Só entrando ali, ali. Não tão mal assim, mas ela coisa de criança. Uhum. Ah, aí foi o meu fim. O pior é que deixaram eu ler até o final. Largaram o doce lá, tipo, Largaram. vai, filho, vai, vamos ver. Não, mas parece que foi de, né, de sacanagem. <laughs> tipo, deu ruim lá no campo, é, agora você vai Porque largar. o cara que tava do meu lado apresentando, juro, cara, que não tem câmera, não tinha câmera, né? Uhum. Ele debruçado assim. Ele já. Ó, oh, o Juninho aí vai falar agora qual é a, a, o resultado do, do campeonato A série A, série B, não sei o quê. Eu comecei a falar e gaguejar daquele jeito. Ele debruçou na mesa e, como quem diz, não tô nem aqui, né? Tipo, ele Enf nem te ajudou. Enfiei a cabeça num buraco, é. E eu lá gaguejando. Os caras deixaram, eu fiquei, eu não sei quanto tempo de agonia. Eu fiquei uns 15 minutos, no mínimo, para ler aquilo. Meu Deus. Numa agonia que ninguém sabia onde enfiava a cara, mas também ninguém me tirava do ar. Certo. Aí depois disso acabou a carreira. Duas <laughs> vezes. Não, por quê? Porque não teria acabado se não fosse o meu pai ouvindo isso. Hum. Porque eu falei para o meu pai: Meu pai, hoje eu vou falar no rádio. Hoje. E o meu pai era doido por rádio. E aí, orgulhoso do filho que entrou no rádio. Aí na hora ele chamou todos os amigos dele. Oh, rapaz. Ele chamou todos os amigos dele para ouvir. E foi uma vergonha danada. E ele mesmo falou, não, isso não é para você. Ele, meu pai, me falou. Certo. Isso, você não nasceu para isso. Pode sair que você já me deu muita vergonha. <laughs> Mas aí eu acabei voltando escondido dele. Uhum. E aí a paixão fala mais alto, né? Acabei passando a vida inteira fazendo rádio. Como, como foi que você voltou? Você é, já tinha quantos anos, lembra? Não, eu tinha 15 anos. Já um ano depois. <laughs> é, porque você insistiu, eu, né? eu era só... Além de... de, de, de porque na verdade eu saí, eu saí, é, não deu certo, eles mesmo disseram que não deu certo eu no esporte, que eles iam esperar outra oportunidade. Uhum. Mas aí, nisso meu pai já tinha chegado para mim, já tinha me dado esse chega para lá, que eu não voltaria, que eu não faria mais. Mas aí eles voltaram e me chamaram de novo para fazer sonoplastia. Hum, tipo, ó, você não vai falar no microfone não? Não, mas você vai, você não vai, vai falar operar. no microfone ainda. Você vai, você, você é uma promessa. É que eles, eles viram potencial em você é, ali, só que você vai, você então. vai ficar ali fazendo sonoplastia, que é fazer a técnica que a gente chamava de sim, técnica, fazer sim. a técnica. Aí eu falei, pô, meu pai não quer que eu vote pro rádio ou Toninho. Toninho é um cego. Foi meu professor de rádio, Era cego. Uhum. Não, pode, pode ir, pode. Ir. <laughs> E soja, tá aqui, tá e aí aí esse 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 toninho teve que falar com meu pai porque meu pai não queria quando ele descobriu que eu estava na rádio de novo ele veio me pegar e veio pegar de cinta né Caramba. aí veio o Toninho, porque ele não estava me ouvindo ele ouviu o operador de som eu falava que eu ia trabalhar que eu estava no escritório ele nem sabia onde eu trabalhava Aí eu ele ouviu o Pelador de som, filho do meu amigo Clodoaldo e ele falou que esse é cachorro quê? voltou lá, pegou e, lá foi, agora. e foi me buscar. E esse Toninho, o cego, que ele era muito gente boa. Aí ele te viu, né? Falou não, o Clodoaldo, o menino nasceu para isso. Eu sou eu sou o o, o, o padrinho, o padrinho dele, dele, o curador dele. Me abraçou ali. E graças a isso eu, eu continuei no rádio. Depois passei a fazer locução. E depois eu fiz rádio definitivamente a partir dos 15 anos. Mas aí é, fui estudar, parei com rádio, voltei aos 18, 19 anos quando eu fui para Franca. Aí eu voltei para a Rádio Franca do Imperador, fiz a Rádio Unirádio FM, Hertz FM. Aí eu vim para Batatais, fiz a educativa de Bata educadora né? de Batatais. Educadora. Uh, depois eu vim para Ribeirão. Aí eu fiz quase todas as rádios em Ribeirão Preto, acho que não faltou ninguém. Qual, qual foi a primeira rádio que. A em primeira Preto? rádio foi a 92, que na época era. Até esqueci o nome da rádio. Era uma rádio, uma FM, uhum. que quando eu cheguei, ela já mudou o nome para Estúdio Estéreo 92. Estéreo 92. Depois passou para Estúdio 92, que hoje é a Mega, a 92. Depois passou para a Rede Aleluia. É o Estúdio Mega de Comunicação. É, foi Transamérica, se não me engano, e tal. E hoje é a Mega. Né, passou pela rede Aleluia. Foi a primeira rádio que eu trabalhei, eu não lembro o nome, era a Rádio. Rapaz, eu esqueci, era ali na América Brasiliense, uhum. junto com a Rádio Brasiliense, inclusive, Brasiliense, quando era Brasiliense AM, era, era essa FM, que logo que eu entrei ela já mudou de nome. Eu também fiquei um mês, dois meses ali, fui para o SENAC, fiz o curso sem estar matriculado, como é que foi isso? Conta essa história aí. <laughs> Agradecer a todos que estão assistindo a gente aqui. Ó, A Natália está é, assistindo a gente aqui. Nossa uhum. colega de, de, de classe lá. Meu tio Nelson, lá em Salvador, Bahia, também está assistindo a gente. Minha mãe, Neide, lá em São Paulo, está assistindo a gente um também. Um abraço para essa cara, galera tá toda todo aí. Todo mundo está assistindo a gente aqui. Daqui a pouco Legal. eu vou liberar o chat, gente, para vocês mandar a pergunta aqui para o Tavinho. Beleza? Já, já, eu já, já libero o chat aqui para vocês. Como é Legal. que foi essa história aí, Tavinho? Você fez o curso, você está matriculado? Como é que foi isso? Pois é, é tinha alguns amigos que. Foi a época que abriu o curso no Senac. Isso foi em 80 e 82, 83. Certo. Foi quando eu cheguei em Ribeirão Preto em 1980. Não, peraí, deixa eu tô mentindo, 84. 84. É, foi, foi quando eu, começou o curso de radialista, locução, em Ribeirão Preto e, e só tinha uma sala, não tinha nada. Foi quando o pessoal, por exemplo, na época o René Carlos Abade, que é de rádio, que hoje é, foi presidente do Botafogo, hoje é presidente do Sindicato dos Postos de Gasolina, é, dos donos de postos, né? É, na época também o João, o João, João Veríssimo, o, o que é da EPTV, é um dos sei, diretores, sei, sei. Lá, o João, você sabe. Então, na época, eles, eles, eles foram fazer o curso porque eles já estavam no meio de comunicação e precisavam adotar o DRT. Eles cobravam da gente para ter DRT. Uhum. E eu não tinha dinheiro para o curso no SENAC. Mas e aí? <laughs> aí eu fui né, e comecei a frequentar as aulas, né? Assinar a chamada, assinar o ponto e sem tal. Sem ter matrícula. Né? Sem ter matrícula. Como é que você entrava ali, ó? Olha, eu, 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 isso acabou. Inclusive, eu não fui o primeiro a fazer isso. Isso deu problema para o Senac nos anos posteriores. Inclusive, até há pouco tempo, eu tive aluno que assistiu aula sem estar matriculado. Eu fui descobrir depois. Então, isso é uma coisa. Eu fui saber que isso é comum. E hoje o Senac toma muito, toma muito cuidado para isso não acontecer, porque aconteceu muito. E o pior é que o Senac, isso não acontecia nada para o Senac o pior é que esses alunos passaram a pedir comprovante passaram a pedir é, é, passaram a, a provar na justiça que tinham o direito de comprovante e pegar o DRT e tudo, porque eles tinham testemunha de que tinham frequentado o curso meu Deus então, e na época eles não podiam proibir você de se, se ter frequentado um curso, de não ter pagado, não, pro, não podia proibir você de ter de, o, diploma. O, o diploma. Só que essas pessoas nem matriculadas estavam. Só que no meu caso, eu nunca pedi diploma. Eu fui para ter só um se aprimorar. network. Eu só fui mesmo para aprender, para ver alguma coisa, para me aprimorar e principalmente que eu já tinha essa consciência para conhecer o meio, para conhecer as pessoas, porque eu vi que quem estava indo. É, eram pessoas de rádio, eu já estava no rádio, eu já cheguei no rádio. Então eu vi que eram pessoas que já estavam no rádio. Então eu falei: é uma oportunidade de eu fazer um network, conhecer uhum. as pessoas. E realmente eu conheci o René, que precisou de um locutor e me chamou ali mesmo nessa oportunidade. Ali mesmo. Ali mesmo. Ele falou: você não quer trabalhar na Diário? Isso em 84, 85. Eu falei: opa. Tô aqui. Ele falou: vai amanhã lá, bate Fui e comecei a trabalhar na Diário. Do nada. Então, assim, eu trabalhei uns meses ali na. Foi em 84. Eu trabalhei uns, até o um tempo que eu casei em 86 e foi embora. Então, assim. É, foi legal. chamou para Foi essa ponte. Tá mas eu nunca. De repente, eu nem terminei o curso, eu nem, é, nem. Você compareceu tinha. ali. Na, Inclusive, na, na, no curso de locução, tão louco que não tinha microfone, não tinha nada, era uma sala ah. era bem aéreo. É, tipo era no ar, e... assim, você Aí. inclusive nunca havia exercícios, eram bate-papos e, e colocações, observações não havia exercício prático de locução Entendido, era uma palestra uma dinâmica é, tento, que é, Até porque todo mundo ali era profissional então a gente tinha mais ali, pelo menos nesse primeiro ano de, de curso, foi assim não é hoje que o pessoal chega, aluno a gente já tem um plano de curso e tal, não tinha nada disso de, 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 é, Dessas, das rádios Quase todas que você passou em Ribeirão Preto, Tavinho, qual... É, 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 Sinte algumas lembranças de cada rádio, assim, engraçada, no ar. Você estava ah. tá, no ar ali, de repente, esqueceu o microfone aberto, o diretor. E, e como, é que, como é que já aconteceu alguma ah, coisa assim? Muitas coisas, muitas coisas. Né? Muitas coisas no ar, ao vivo, na televisão, que eu fiz TV, apresentação de TV. E... Essa na TV eu acho que foi a, a mais saia justa, porque na TV você não você tá ali com a carona ali, né? Está tá todo mundo te vendo. Está ali, né? Boa noite. Hein? Estamos começando agora, não sei o quê. E qualquer coisa, qualquer falha, qualquer qualquer erro no, no, no telepronto, qualquer coisa, é sua carona que está ali. Exatamente. E eu ali, muito belo e folgado, eu estava tranquilo, porque eu era meio que coadjuvante. O, um, tinha um apresentador meio que especial, principal, que era uhum. o Fernando Ferreira. Eu estava substituindo uma menina que tinha saído. Eu estava ali, meio que. Não era. O, só que aquele dia o cara ficou mal na hora. Meia hora antes de começar o jornal, ele começou a passar mal. E levaram o cara para o hospital. e falou: Meu, a bucha é sua. seguro filho que é seu. É, e eu muito tranquilo, né? Você sabe que quanto, que quanto menos vezes você tem, menos responsa você tem também. Mais né? ou menos isso. Estou tá, tranquilo, tá tudo bem. E eu, eu rapaz, na época. O, eu acompanhava o, muito o apresentador da Globo, o William Bonner, Bonner. que ele tinha saído da cultura né, e, e foi para a Globo. Eu acompanhava muito o cara. O cara, na época, era um, era um, um cara assim que a gente olhava e... Uma referência. Tipo, assim. Uma referência, exatamente. Né? E eu assistia sempre. O cara era jornal da Globo, que ele apresentava, lembra? Não era o Jornal Nacional, era o Jornal da Globo. Ah, que ele, ele começou por ali, o jornalismo por ali. O Jornal da Globo. Aí, eu assistia sempre, até porque era à noite, né, depois do, do meu trabalho. E esse dia eu fui fazer a escalada do programa, né, que tem as, as principais notícias do dia. Cai o preço do arroz, sobe o preço do feijão. Isso aconteceu, isso aconteceu aquilo. Aí vem o cara pá, aquela câmera principal fecha bem na sua frente. E eu deveria dizer: está começando agora o Jornal Acontece. Aí eu viro e digo: está começando agora o Jornal da Globo. Ah! <laughs> você largou essa! Como se eu tivesse trabalhado na Globo alguma vez na minha vida, né? E o jornal eu chamava Acontece. Aí eu virei assim, porque ficou estranho, porque o cara que deveria cortar, fazer o corte de câmera no, na, no controle mestre, e, eu, eu deu um branco no cara, porque ele estava esperando que eu dissesse, jornal, acontece. acontece. E eu falei, jornal da Globo. Ele ficou tipo... Ele ficou, ele ficou assim, ficou parado e a minha carona ficou lá. Aí eu só viro e corrijo, acontece. <laughs> que tipo assim, jornal acontece? Acontece essa falha. Só que eu queria falar que o nome de jornal era Acontece e deu essa acontece, quer dizer, isso acontece. acontece. Rapaz. Cara, na hora assim todos os câmeras, mas os caras olhavam assim tinha um aquário, lá em cima os caras no controle médio, todo mundo rindo. Com a abertura do jornal, né, com aquela musiquinha de abertura, aqueles efeitos, aí ia voltar para mim já em alguns segundos e eu tentando ficar sério e todo mundo rindo. E eu fiquei sério porque eu tava não estava achando Pula, graça nenhuma, tipo, né, velho? É. Falha, perdi que a linha. Perdi. Desculpe nossa falha, é. né? Mas eu entrei como se nada tivesse acontecido, comecei o jornal. Mas aqui ali eu virei um sarro pro ré da vida, né? Porra. Até hoje os caras lembram disso. E na rádio, Tavi, tá, já teve situação de você esquecer o telefone fora do gancho, o diretor? Nossa, o eu já briguei com o um ouvinte no ar. Como é que foi isso, rapaz? Foi no, o, o, o Zé Adolfo Molena, lá na Rádio Regional, quando era lá no, na, na rua Paraná. É, eu não sei o que aconteceu. Os caras ligaram uma híbrida que liga na mesa para linkar o microfone. Sim. Eu não sei se ela estava com defeito, se o canal da mesa estava com defeito. Sei que vazava de vez em quando. Se você, se você é, atendesse na híbrida, aquilo vazava para o ar a conversa. E vazou. Uma pessoa ligou dizendo que queria uma música. Eu falei que eu não podia tocar naquele momento, que ia chegar a voz do Brasil. E a pessoa falando que ninguém atendia a ela. E eu falando que não era assim. E a pessoa começou a engrossar. E aquilo tudo não era. Porra. Até que eu falei para a pessoa, escuta, bicho, não me enche o saco. Eu tenho mais o que fazer não sei o que, não sei o que lá. E, e eu, eu tava no telefone do... O pior que o esse telefone ouvinte. que eu tava Não era o telefone do ouvinte. Era o telefone do patrão. Porque os caras sabiam que eles não conseguiam linha no telefone do ouvinte, eles já sabiam qual era o telefone e o ramal para cair no meu ramal, porque não sei, os cara, o ouvinte descobre tudo, né? Eles já sabiam que eles tinham que ligar no número e no ramal para cair. Então eles ligavam por ali e era onde o patrão ligava. E o patrão ouvindo tudo tentando ligar para mim como? E você travado na linha? E que eu era. Eu travado aí. nas duas linhas, né? Daqui a pouco chega, chega o cara lá da outra rádio da difusora, falou meu o Zé Adolfo quer falar contigo, velho. E falou pra você eh, desligar, tirar a híbrida do ar. Quando eu falei mas a híbrida ouviu. não tá no ar, cara. Eu olhei assim, ó, desliguei. Aí não tocou em seguida. Brim, brim! Tocou, tocou pum! Ele. Caralho! <laughs> tá vazando tudo isso aí, você tá falando isso, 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 povente, pá! Eu falei, cara, nada. Falou que o ouvinte é chato, bicho. <laughs> Porra, tá vendo? Nossa. Não tinha nem como você corrigir. Mas, Pô, tipo... mas ainda bem que dessa vez foi só o patrão, né? Ninguém ouviu. Ufa. O pior é que quando todo mundo ouve, né? Igual lá em Araraquara, que o um moleque, um moleque safado, né? O um moleque liga pra mim. Ô tio, quero entrar no ar e pedir uma música aí pra vocês. Falei, tá bom, que música você quer? Tal música. Beleza, tá tranquilo e Tudo bem. Vamos entrar no mar então? Vamos. Você vai mandar para quem? Eu vou mandar para um pessoal aí. Aí ah, então tá. Senão eu nem perguntava porque que a gente estava nessa época. Você vai mandar. Se você não mandar, eu só, é só pego é a música. Né? Para não ficar aquela, aquela, aquela enrolação. Né? E. Beleza. Aí, ah, vamos lá, mais uma participação aqui no nosso telefone. Aqui, Namorada do Sol. Ó, fim de semana aí. Quem está falando? Oi. é o Zezinho? Fala, Zezinho, beleza? Beleza. É, quer, quer ouvir que música? Tal música. Beleza, tranquilo. Vai mandar pra alguém? Vou, vou sim. Vai pra quem? Vai pra... Puta que. Ele largou essa ao vivo. Largou velho. essa e. Pu, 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 pu. Ufa. Ufa, velho. Aí ficou mal, mas aí. Aí é pouco pra, pra, pro povo achar graça também da audiência, né? É. <laughs> é, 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 é. Isso é um dos motivos que a maioria das rádios do Brasil é, tem todo o um cuidado de jogar ouvinte ao vivo, né? Então, e a gente e, foi parando de jogar ouvinte ao vivo muito depois da internet riscos, né? por causa desse. E por causa também da. É, ouvinte que. Quantas vezes no, no rádio, no, nos últimos tempos do ouvinte no ar. Porque não tem mais, né? Uhum. É, a gente não via. Vai, fala logo. É, não sei o quê. Pô, tá, sabe, o ouvinte não desenrola. Não desenrola e, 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 e não solta. O, o, e, e fica. E isso acabou gerando até muitos programas e problemas na rádio de um locutor que não conseguia. É, Conduzi-lo. E ficava só muito, muito papo no ar né Entendi. acabaram com a música muita conversa tirando o 20 do ar por causa disso até que veio a internet e aí dá para sintetizar sim dá sim, para ver quem sim. fala muito quem não fala muito é só tá ali no WhatsApp fala com você rapidinho você mesmo já manda você mesmo já fala Os é, caras já, já pedem áudio de 10 15 segundos 20 segundos que é para não já era é, Tá é, agora em termos de ensinamento né é, quando você se capacitou, se formou, virou professor, sua experiência na sala de aula, é, o peso da responsabilidade que você carrega para você preparar a pessoa para o mercado, né, é muito complicado, é muito é um difícil grande isso. grande desafio. né? Uhum. É, como que você se encontrou sendo professor? Qual foi o momento que você falou: vou dar aula, vou ensinar, vou fazer isso? Então eu já comecei com essa resposta já é, até evitando né? quando me chamaram para dar aula eu tava você não quer porque quando era pessoa física que eles chamavam para você participar não era assim para você dar um curso era para dar uma é, um uma palestra um, não era para você dar um, uma matéria um, uma, uma uma unidade uma coisa assim tipo aula de FM certo. ou aula de AM, ou locução comercial uma coisa específica certo. Né? Tanto é que eu fui para dar aula de AM, de locução AM. Né? Então eles e locução AM é totalmente é, diferente. E, e o SENAC M. não tinha um locutor assim é, contratado. Eles contratavam locutores ao longo do curso para ir dando as matérias. Né? E eu falei, poxa, eu gosto de fazer rádio, mas dar aula é outra coisa. Eu, eu recusei de cara. De cara eu, eu recusei. Falei, não, não, não é a minha. Pô, Tavinha, tranquilo pô e outra só de falar que é o tavinho que né só de falar que é o tavinho que tá lá os caras vão ficar felizes nem precisa fazer muita força faz umas locução lá faz umas brincadeiras é, tá bom Acabou, <laughs> peguei eu. e fui aí eu tomei gosto né pela coisa é, gosto até mesmo pela responsabilidade pelo é, é, pela continuação que o Senac foi dando sabe pela é, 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 pelo estudo da causa da locução pela evolução tanto é que tecnologicamente esses cursos de locução eles foram evoluindo muito, né? então eu, eu vi que eu estava trabalhando numa instituição muito séria e que está constantemente preparando o, pro, o professor. Ele não joga ali, é um profissional competente que eles contratam, mas eles vão treinando esse profissional. Então eu aprendi muito ali dentro. Então aquilo faz com que você vá ganhando gosto, que você vai ganhando, é, você vai entendendo o interesse e quando você começa a ver os resultados também porque muitos alunos saíram dali e foram para o mercado de trabalho. Sim. Né? Então, eu, quando você vê também o resultado, você começa a ver a utilidade do seu trabalho. E é a mesma satisfação que você tem em qualquer lugar. Tanto numa rádio que você tem uma boa audiência, que graças a Deus os meus ibopes sempre tiveram em primeiro lugar em todas as rádios que eu trabalhei. Né? Então, isso sempre me ajudou, causou muita revolução no rádio, no meio onde eu trabalhei. Eu vi que quando eu fui para o Senac, é, isso me acompanhou e eu percebi que é o gosto que eu tenho pela coisa, né? que faz com que você, é, com que você procure evoluir ali dentro, né? Que aquilo que você evolui, ao mesmo tempo, aquilo que você está fazendo também está evoluindo, porque do primeiro dia que eu, que eu peguei para dar aula até hoje, né? Eu aprendi muita coisa, né? Sim, e, sim. e as turmas que vêm vindo uma depois da outra, as as primeiras turmas talvez tivessem sentido muito mais deficiência num professor do que hoje. Né? E se eu continuasse, né? porque eu vou parar esse ano. É o último ano que você dá é aula? É o último ano que eu dou aula. Que, se eu rapaz? continuasse, talvez eu fosse me aprimorando e, e a experiência que vai fazendo a gente. No SENAC, existe uma regra dos 60 anos. Tem regra, parece que. É essa que eu me encaixo e tem mais outras duas que eu não, não sei te dizer agora exatamente mas existe a regra dos 60 anos quando você completa 60 anos você tem a aposentadoria certo parece que pode até voltar depois de não sei quantos meses mas é uma regra você tem que dar uma parada. que eu acho é porque eu acho que a partir daí eu ganharia uma estabilidade que o Senac não dá para ninguém entendi né talvez que os bons pagam pelos maus né então assim é, eu sempre fui muito respeitado né? O SENAC, eu digo que é a maior, melhor instituição que eu já trabalhei na minha vida, onde eu mais fui respeitado, onde eu mais tempo trabalhei. Quanto tempo já? 14 anos. 14 anos. Entre entre é, é, contratado, que são 12 anos, e mais dois anos trabalhando como pessoa física. Certo. Né? Então eu conto tudo, né? porque é uma parceria. Né? Sim, que sim. uma via de uma dupla. Exatamente. E tem isso, e tem isso. Né? E tem isso. Mas também tudo tem um ciclo na vida, né, Rafa? É, a gente, todo ciclo tem começo, meio e fim, meio e a, gente, fim. a gente tem que estar preparado para isso. A Exatamente. E o bacana nesse caso é que eu já sei quando é que o ciclo termina e não termina abruptamente. Eu estou me preparando para o fim desse ciclo. Você tem então, mais uma turma ainda? É, o respeito comigo é tão grande que eles me avisaram. Olha, eles podiam ter chegado em mim e dito, olha, você não trabalha mais aqui. Mas eles disseram, olha, tal dia, no dia do seu aniversário, no ano de 2023, a gente vai ser obrigado a te dispensar. Rapaz, então isso eu achei muito, você? Bacana, muito bacana, muito né? bacana, Se você você tem a opção de fazer isso agora, se você quiser, mas se você não quiser, a gente quer você aqui até o último dia. E então, você vai ficar até o último vou dia. Vou ficar até o último dia. Que legal né? Então eu acho isso muito bacana, né, da parte deles, né? Porque é quem me conhece que que me fez isso. Que o Senac tem um lado das pessoas que contratam a gente, da diretoria que a gente não conhece, né? uhum. Então aí é só a burocracia mesmo e já, já, já se emocionou na sala de aula tá vindo com aluno com já, desempenho parou ah, aí oi, voltou ah, oi. É. Ah, oi oi Ai. então eu já me emocionei muito com né quando em várias ocasiões né muitas vezes até sem mesmo o um aluno saber né sem ele ver por exemplo é de saber que o, quando o ele e ele tem um, um, um problema, ele Vou tem. Esse cabo já, já. Não tá, tá tranquilo por enquanto, tá, tá aguentando. E, e a gente procura passar força, né? Passar porque a gente vê que, que essa profissão ela não se resume simplesmente em você estar ali para você passar um conhecimento técnico científico. Não, às vezes você tem que ser um pouco psicólogo também. Você você é amigo. Então existe uma relação ali de troca, né, e, e também de uma certa dependência, não só da minha parte, mas também da parte dos alunos e às vezes é emocional, é e a gente precisa é, aprender a lidar com isso, né, uhum. e a gente tem que ter essa empatia para conseguir também ajudar o aluno porque é muito a partir do que ele sabe a gente a gente consegue ajudar a pessoa porque na verdade eu digo eu não ensino nada eu ajudo a pessoa a descobrir aquilo que ela tem de melhor, sim, né, então eu, não se ensina talento para alguém, você descobre o que ela tem. Exato. Então, é isso que eu procuro fazer. Né? E, e, e é preciso entender também as causas, entender de onde essa pessoa veio, o que é que está magoando, o que é que lhe aperta o coração, o quais são a, as suas tristezas, quais são as suas mágoas, porque a partir daquilo pode a mágoa da pessoa pode virar um, uma coisa a seu favor. Sim. E a gente precisa saber fazer essa, esse meio de campo, né? fazer essa mediação. É, o, o Wallace, o Wallace Bruna, é seu primeiro aluno deficiente? Não, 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 não. Inclusive, eu conheci o Wallace, ele foi meu aluno desde jovemzinho, porque eu, eu dei aula na Devip. Eu construí uhum. aquele estúdio de rádio da Devip, eu e a Márcia. Uhum. Montamos aquele projeto, que é um projeto fruto do Criança Esperança. E que a Márcia escreveu um projeto por Criança Esperança, o projeto ganhou e veio esse estúdio com o projeto Vozes, uh, Voz que Transforma. O nome do projeto, que uhum. não tinha, era para gravação de audiolivros, não tinha previsão de uma rádio web, mas eu e a Márcia conseguimos, junto à Convex, um, um, um streaming é, 24 horas, ilimitado, é, inclusive, um belo do um streaming, que custa uma boa nota, a gente fez uma permuta e conseguiu fazer uma rádio web. Uhum. Né? E ali eu, eu a, gente, a gente tinha é, a experiência de dar aulas para os deficientes visuais entendi e assim como é, entrosamento social ali né o, o Wallace ele é um dos, do, um dos meninos que me emociona muito é, agora mesmo eles são se você se você tiver a oportunidade vá até a advp peça peça para prestar serviços de gravação uhum. de, de gravação de audiolivro é, para prestar serviço voluntário você voluntário. vai se encantar com todos eles porque eles são todos assim eles são muito coração uhum. né então parece que a, a falta da visão faz com que muitos outros sentidos se a, fiquem mais aguçados Inevidente, evidentes evidentes né? e a sensibilidade a, a necessidade do carinho do afeto do amor é muito mais latente eles sentem muito mais é muito mais carência afetiva do que a gente é verdade. e tem uma necessidade de desses contatos né de um contato que a realidade para eles é tão é tão no tato, né? uhum. não é visual. Então, parece que tudo tem que estar tá ali presente. Né? Então, é, é preciso entender é, qual é a necessidade preciso. deles para saber onde que a gente pode ajudar. Turma que está aí assistindo, o chat está liberado. Manda aqui uma pergunta para o Tavinho. É, já tem aqui a turma que está tá assistindo. Marcelo está aqui assistindo. Grande Tavinho, um abraço. Estamos junto. O Rafael Trindade. Alô, Trinda, meu pêncil, estamos juntos. Agradeço muito pelo Tavinho estar sendo meu professor. Quem? O Trindade? O Rafael Trindade. Grande. É, como que é a sua relação assim, com, com os alunos é, que já passaram por lá? Você tem contato com eles? Quem, hum. quem dessa turma agora que está aí em, em alta já passou por você? Que está na, na rádio atualmente, que tá, é, passou por você ali? Foi aluno seu? Foi. <coughs> é eu tenho um bom relacionamento com todos eles, né? Estou sempre solicitando quando eu vejo no Facebook, eu vou lá, solicito amizade, legal, né? Então eu procuro sempre manter contato e outra, os grupos que, que o que o, o, o pessoal forma no WhatsApp continuam, eles não não saem dos grupos. Então uhum. eu tenho um grupo antigo aqui, então até que eu faço uma confusão nos grupos, mando um recado no grupo errado, <laughs> é mesmo? porque geralmente é, é tudo meio semelhante, né? Às vezes usa até mesmo a foto é, mesma foto é de microfone. Então acaba confundindo. Então eu tenho muitos grupos dos ex-alunos, né, que continuam se encontrando, continuam se falando, continuam marcando encontro e sabe, e eles mantêm a amizade, mantêm. Então isso é prova de que a gente também cria, cria um, um clima de amizade, né, uhum. e, e de, de que se perpetua, né? As pessoas levam aquilo, ah, que saudade dos sábados, que eu tive muita aula de locução de sábado, então esses dias eu estava vendo no Facebook mesmo, que saudade dos sábados, das nossas aulas, né? É, poxa, né, era sábado inteiro, era de manhã à tarde, ninguém tinha sono, ninguém, ninguém se cansava, então Entendi. todo mundo tinha o um prazer de fazer aquilo. Uhum. E tem muita gente no rádio, por exemplo, na Clube, tem o Rodrigo, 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 como é que ele chama? <laughs> eu para pronome... o nome? Rodrigo. Eu também esqueci Rodrigo o Rodrigo Laguna né? não não é Laguna esqueço o nome desculpa viu Rodrigo mas você <laughs> sabe vocês sabem que eu esqueço o Janzito, né é, o pessoal que trabalha no apoio a, a Gé, que não, não trabalha mais lá mas ela é, o pessoal que trabalha no apoio da clube todo é, incluindo a, a Tânia a Tânia Mara a Tânia uhum. Mara a, o pessoal que trabalha lá no, na, na, na promoção também esqueço o nome do pessoal na Mega o Cezinha o Cezar Nova Cezinha é, o é, não vou lembrar o nome dele também o Dário o Dário o Dário Café né uhum. é, rapaz tem muita gente muita aí gente. <laughs> tem muita gente aí que inclusive naquelas rádios na região sim, sim. né em Batabai Assissa. É, tem muita gente trabalhando em rádio aqui né, na, na região que que saiu do Senac que que fez Senac. Eu vejo muito no Facebook ex-aluno, é, em rádio, fazendo live em rádio, eu acho isso muito bacana. Que né? legal. E que, que acabam chegando ao mercado de trabalho. O, Otavinho, é, quais são os pontos? Os pontos, assim, que você. Quando você vai avaliar o aluno? Você está avaliando ele você começa a identificar qual é a potência dele, uh -huh. para o que ele leva jeito na área da comunicação. É, como que você começa a notar isso em que momento quais são os pontos que você nota fala acho que esse vem por aqui esse vem por aqui acho que esse não vai rolar acho que esse vai rolar como que funciona essa dinâmica sua como professor de avaliação tem acontecido com a, durante os exercícios né quando eu dou por exemplo locução comercial alguns textos a pessoa no começo ela cria alguns textos depois eu eu faço a sugestão de alguns outros textos aí eu vejo é, por exemplo, em locução comercial, onde a pessoa tem mais facilidade, qual tipo de texto que ela interpreta melhor. É na própria experiência que o aluno me dá mesmo, uhum. né? é naquilo que eu vejo nele mesmo. Aí, de repente, eu tinha um aluno, que hoje ele é diretor da Rádio é, Blink 106, Rio Mato Grosso do Sul, se eu não me engano. Caramba! Ele é diretor. E a gente não conseguia descobrir qual era dele. Inclusive, ele ficava em cima de mim e falava, Tavinho, é, qual é o meu gênero? Qual é o meu estilo? Eu falei, eu não sei, cara. Não consegui aí, não? Você não, você está meio uh, entre uma coisa e outra sempre. Eu não sei onde você está se encaixando. Vamos, vamos, vamo continuar aqui. A gente vai. Dizer. Tava quase no fim do curso e eu dei uma locução que era chamada para televisão. Esse formato de locução. Então eu fiz lá uma chamada igual vocês fizeram agora no curso de com a Thelma, aquela chamada é, da da Rede Globo, né? Uhum. É, em novembro, Rede Globo e você é, filmes, não sei o que uhum. Fazer aquele, o catálogo é, do que está é, é, vindo por aí. aquela né? voz de cinema, locução de cinema, locução de, de, de apresentação, de, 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 de chamada de televisão. Cara, o cara arrebentou. Você falou, é isso? Eu falei, cara, olha que coisa. Ele falou, sério? Eu falei, olha isso. Faz mais assim. Ele fez, faz mais assado. Ele, fez. Ele ficou entusiasmado e não é que o cara começou a gravar para televisão? Porra. O cara começou a gravar para televisão. Começou a encontrar os contatos e tal Começou a mostrar para mim Quando eu vi o rapaz já tava lá na Blink-106 Aceitou é, Trabalhar lá, nas condições deles Hoje o cara é diretor Sabe, é, é, é criador de conteúdo Da rádio, porque a rádio é super diferente Não é aquela rádio que fica tocando música É a rádio que tem muita ideia, uhum. muito conteúdo Tem muita atração a rádio Muita promoção E o cara, você precisa ver como que ele tá fazendo Ele já é locutor, arrebenta E precisa ver as chamadas do cara Paulada. Então, assim, é, é o que a pessoa mostra. É o que ela, de repente, eu não estou pensando em nada. A pessoa ela faz uma locução lá que eu falo, cara, isso ficou muito bom. Isso caiu direitinho. Se você fizesse isso aqui para essa ideia, uma pessoa começa a se encontrar. Sim. E o, um pouquinho que ela encontra o caminho, para mim, já é o suficiente, porque você só precisa de uma você porta aberta. É. Você já dá o norte. Se a pessoa tem uma porta aberta, ela fala, não, por aqui eu vou, poxa, que satisfação que é encontrar a pessoa lá na frente depois. É verdade. Agora eu vou perguntar, pra, vou para mim. É, nesse período que a gente está em aula, desde outubro, novembro, né? Novembro, outubro, setembro, outubro, setembro, setembro. setembro, setembro. setembro. É. É, qual é o, o, o meu forte ali nesse período? A gente já está entrando no último mês. Vou perguntar por mim para não perguntar dos colegas para não ter essa exposição assim. Eu posso dizer que a minha, a, a minha avaliação para comunicação vem antes disso né vem antes disso eu te conheço de antes já, disso já, né sim. desde de, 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 há dois anos sim. que eu te conheci e, e pela sua apresentação pela sua pessoa eu já vi que você é uma pessoa de comunicação sim. uma pessoa que se comunica então você é, tem bons argumentos você entende de muitas coisas né? tem coisas que você é especialista e quando a gente é especialista em alguma coisa a gente cria né, a embocadura para para saber se colocar em muitas outras coisas. eu já vi que você é um cara que se comunica. Sim, é sim. um cara da comunicação. Né? Você está lá na escola, o que, que a gente... Para mim, eu tô treinando o seu lado técnico. Sim. Né? sim. Da, das interpretações. Na sexta-feira, você fez uma pegadinha comigo que eu pensei, como é que eu vou fazer isso? Gente, ele me deu um texto... Para se comunicar com as crianças. Eu falei, Tavinho, peraí, eu tenho um monte de afilhado, mas eu nunca imaginei fazer. Eu falei, ah, então, é aí mesmo. É, é aí. Então, mas aí que você fez bem. Porque é aí que o curso a gente experimenta. Você extrai né? muita a, coisa. A locução né? é isso. É você experimentar, falar de uma forma que você nunca falou. E você vai descobrir coisas incríveis sim, ali. Sim, sim. É, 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 é muito interessante isso, gente. Eu vou ressaltar aqui, vou enfatizar bastante. É que na sala de aula, o Tavinho e o Matheus, eles conseguem extrair muita coisa dos alunos que a gente não imagina eu, eu, eu vou falar assim de dois de dois Herbert e o Carlos são duas pessoas que em setembro era de um jeito hoje são outras pessoas Sim. vocês conseguiram encontrar é de fato o que eles tinham que fazer como fazer ali então isso é interessante que hoje eles falam no microfone a gente falou, que é isso cara é outras pessoas falando Evolui, todo mundo evolui, você evoluiu, sim. todos evoluíram ali. Porque, é, primeiro, eu acho que o ambiente, a pessoa se sentir à vontade, se sente como se tivesse no, no, no trabalho, ou ali os colegas, à primeira vista, acabam virando os primeiros ouvintes. Então, tem aquela, aquela coisa do início. Depois, a pessoa vai se encontrando, vai se sentindo mais à vontade. Como um locutor que entra numa rádio nova e se sente meio acuado no começo, sim, sim. novidade, depois vai se acostumando. E, ao longo do tempo, é, a gente não tem muito tempo ali no curso para ganhar a experiência que a gente poderia mas é, eu, digo, eu digo que o curso ele é ele é prático ele tem muita prática sim, mas é sim. a teoria da prática a gente sai de lá sabendo como uma noção do que é a prática a, né? após um curso de locução você indica algum outro curso que possa ali migrar é, que seja viável Fazer parte da locução tipo uma sonoplastia, uma operação digital ou, ou mecânica ali, você indica algo que ó para complementar, faz mais isso que é interessante. É, isso é interessante é. para o trabalho em geral hoje em dia. Então a pessoa ela não pode se limitar, principalmente trabalhando em qualquer lugar e na comunicação também não é uma área diferente. Então você não pode se limitar a ser só locutor hoje em dia. Eu comecei só como locutor e tal. Aí a primeira necessidade que eu tive para ficar no rádio, o que que era? Saber sonoplastia. Então eu fiquei aprendendo sonoplastia. Então, hoje em dia, mais do que nunca, com esse mundo audiovisual, você tem que saber, você tem que fazer tudo. Você tem que ser autossuficiente até para agregar valor ao que você tá fazendo. Sim. Tem que saber editar, saber ter noção de câmera, de iluminação, o que você tá fazendo aqui, câmera, iluminação. Uhum. Então, é, captação de áudio, tratamento de áudio, produção, edição. Então são coisas que você tem que agregar o que você está fazendo. Então quanto mais curso você tiver melhor. Você tem lá o curso de locução, legal fazer um curso de sonoplastia até para ter o DRT para ter a permissão para você trabalhar no mercado de trabalho. E quem sabe um curso de fotografia, um curso de edição de vídeo, um curso de uma coisa Adobe, acabou puxando a Premiere. outra. As pessoas acham que não tem necessidade, mas chega no momento às vezes. Se eu tivesse esse curso eu estava ali eu estava aqui. Exatamente. Hoje eu me arrependo de não saber. Tocar instrumento. Isso, eu ia te perguntar, tem alguma coisa que você se arrepende de não ter feito no, Sim, nessa área? Sim, me arrependo de não ter aprendido, que eu poderia ter aprendido, que eu até gostava muito de violão, e é, ter aprendido a tocar um instrumento que isso hoje iria me agregar a fazer, porque é tão simples, você tem tantas ferramentas hoje para fazer dingo, né? para fazer esse, essa criação, de, de, de e, e não tem conhecimento musical. Isso, uh, isso até se eu cantasse, né, se aprendesse a cantar porque também a gente aprende a cantar uhum. né como treinando a falar você aprende também é também é uma coisa que me fez falta né eu não, não, nunca aprendi a cantar e, e poderia tem voz até para isso sim sim mas é a oportunidade que a gente perde quanto menos habilidade você tiver menos oportunidade você vai encontrar é de, fazer, de fazer né? <laughs> Olha, eu, tenho é. uma, eu tenho uma coisa que para te mostrar isso aqui ó Uhum. Opa! Ah, esse aí. Walkman. Esse, ah, é, esse o é o bicho. gravador, é o gravador. É, gravador. Esse daí está comigo há mais ou menos 18, 19 anos. E funciona normal, viu? Tá 18, 19 anos comigo. Esse é meu primeiro. Meu primeiro gravador. Isso quando aqui eu, a gente usava na muito. Na época ainda. da rádio, a chave FM, meu Tem primeiro rádio. contato com rádio. É, então, rapaz, é, é, esse aí tá comigo. Eu guardo ele. Tem, eu tô, eu, o meu crachá ali, ó. ó. Não lembro mais nem onde abre aqui. Não, não lembro mais nem onde abre a caixinha de fita aqui. Ah, é verdade, <laughs> rapaz. Então eu tive, eu te um, mas a fita era menor que essa aqui. A ah, fitinha, aquela fitinha pequenininha. É, a fitinha pequenininha. Caramba, tá. Aquele lindo. que o pessoal usava de, de na reportagem, nas isso aqui também usava muito. Sim, sim. Muito. Isso Aqui é o melhor, inclusive, né? Aí o, o crachazinho, aí foi 2001, 2002 Olha a minha foto aí Tô vendo, moleque <laughs> 2001, moleque, 2002, aí foi é, meu, meu... Vargem Grande É, lá no... Rapaz, depois de Parilheiros Longe pra caramba, lá no centro de São Paulo Louvagem Grande, Chave FM, associação Hoje é uma associação de bairro muito boa Que acho. legal, cara Sempre foi, tá, aí um pouquinho na minha história Tem um microfone guardado até hoje que é o meu primeiro microfone quando eu tive meu primeiro contato em palco eu tinha 13 anos uhum. foi na escola lá em Salvador ainda eu tinha 13 anos foi aonde surgiu essa esse meu amor pela pelo microfone pela comunicação e eu, muito Tavinho, bacana eu de verdade fico muito feliz de você ter aceito o convite de você ter vindo falar um pouquinho da sua história falar um pouquinho da das histórias né a é, gente falar um pouquinho de tudo aqui então isso me deixa muito contente porque a gente traz Informação, traz conteúdo para as pessoas, porque às vezes você está ali na sala de aula e às vezes você não consegue ter o espaço de tempo para contar um pouco da sua história para os alunos, apenas só se apresentar e depois você já tem que aplicar. É, eu ensino, acho que eu né? nunca contei nenhuma dessas histórias, né? Você contou só a do, a do, a do rádio do telefone aberto, você contou do essa Do telefone essa, né? você contou pra gente. <risos> porque <risos> realmente vem, são muitas histórias, né? São muito mais, né? Vem cá, tá, viu? É, vem cá tá, viu? é É verdade que a ouvinte ou ouvinte se apaixona pela voz do cara é sem verdade. ver. É verdade, verdade. Já teve isso da pessoa muito. se apaixonar e ficar te ligando pra falar com você todo dia. Muito, muito. Aí no dia que vai ver, desiste. <risos> <risos> Sim. E o pior, rapaz, é uma, uma moça, uma moça, inclusive o Rui Bala falou pra mim: Tá vendo? Ah, como é que ela chamava? Não vou falar o não nome. Falo nome. Não falo não, não. É. É. A menina perguntou de você, quer saber como é que você é, rapaz? Vá, fala, pega, ligar para mim. Oh, mas a menina é muito bonita, é, né? Ah, beleza, tranquilo. Aí liga a menina, lembrou o nome dela, ligo, ligo ligou, ligou para mim, tal. Oi, tudo bem, tudo bem. Então, é, eu te ouço sempre. Acho sua voz muito bonita, muito bacana. É, eu Falei, ah, obrigado e tal E papo vai, papo vem, perera, ela Começou a me ligar, a me ligar e eu comecei a não tratar tão né? a Tratar com educação Mas não estava tão empolgado Com aquela conversa né? uhum. Ele falou, oh, eu queria te conhecer Posso ir até aí? Eu falei, pode, mas se você passar Das seis da tarde, que eu entrava Acho que, as, não lembro Eu entrava no final da tarde, mas não deixa passar Das seis, que aí você não pode Portaria não deixa mais e tal ela falou, tá bom. Eu, eu, eu tinha até esquecido. é e meia eu tava lá, Tavinho, tem uma moça aqui que quer te conhecer. <laughs> eu peguei, peguei e fui. No que eu cheguei lá embaixo, amigo, amigo, pensa na, sei lá, como é que chama aquela? É bonitona do cinema lá. Só que ela é uma loira de olhos verdes, uns 20 centímetros mais alta que eu. Coisa mais linda do mundo. Eu cheguei, ali olhei assim para ela, olhei assim de baixo para cima que é um, né, um monumento. <laughs> ela olhou para mim e falou: "Você que é o Tavinho?" <laughs> vo, mas foi um você de tipo. Ela olhou assim, e fez acredito. assim com a mãozinha: "Você que é o Tavinho?" Eu falei: "Sou eu. Ah, prazer em conhecê-lo." A menina desinteressou na hora. Nunca aí eu é que fiquei doente. <laughs> Ai, eu tenho telefone dessa mulher. Eu preciso falar com ela. E ela nunca mais ligou. Nunca mais. Acabou. Acabou. Ah, toma então aqui, ó. O, o Herbert entrou aqui, ó. Cheguei aqui, eu cheguei o Herbert Tá vendo, você faz também umas imitações, né? Não, eu faço nada. Eu, eu brincava de imitar, né? Brinca um pouquinho de imitar para a galera que tá te, eu te assistindo? Brincava, né? Eu, eu, Silvio a, Santos. A, da mesma forma que eu, que, eu, que, eu, que eu imitava os locutores da Band, vai imitar, você Silvio Santos também. Vamos a mais vai Você vai para lá, você, você, vem para cá, vem para cá. Vem para cá, vai para lá, vai para lá. A você eu não quero, não. Só de brincadeira, né? Imitava os, os desenhos animados que eu assistia. Ei, Fred, vamos jogar a partida de boliche. Cala a boca, baixinho. <laughs> é. Mas era de brincadeira e eu nem achava que eu imitava bem. Eu fazia isso para brincar. Uhum. E depois eu até percebi que eu conseguia imitar. Mas hoje em dia eu nem imito mais porque eu parei, né? Você só se diverte ali. É. Eu, e outra eu, eu nem me divirto que se o Herbert te dá o gatilho lá na sala. É, se eu usasse isso para realmente brincar, eu até estaria treinado. Mas a gente Acaba desviando um pouquinho as intenções né, ao longo. Do... É, ver, é verdade, verdade. Tavinho, cara, uhum. é, fazer algumas perguntinhas, a gente está na nossa reta final. Certo. Tá? Se me permite só falar rapidinho dos nossos patrocinadores aqui. É, você que está assistindo a gente, você viu aí logo no início do vídeo aparecendo os nossos patrocinadores. Então, eu agradecer os nossos apoiadores primeiro aqui, os parceiros. FC Music, Alô Fabão, tamo junto. RB Filmes, Rafa Barreto. Primeira dama acessórios unissex e os nossos patrocinadores Emil Serviços Terceirizado, Abriu Mac Empilhadeiras, alô Gordão Dona Lama, tá aqui, ó. Abriu Mac Empilhadeiras, um dos nossos patrocinadores, Grupo HD Center, Brotafil, Protetec Segurança Eletrônica, Logio tamo junto, TJ Ar Condicionado, Clínica LD Físio e Nori Reparação Automotiva. É, Tavinho opa. É, foi um prazer em uma palavra sim Tavinho um cara sonhador um cara que tá de bem com a vida um cara que deseja paz deseja que as pessoas sejam felizes e, e um cara que acredita que não haverá felicidade enquanto alguém tiver passando fome em qualquer lugar do mundo enquanto houver um ser humano sofrendo é, a felicidade é a hipocrisia para qualquer um Tavinho pai um cara que poderia ter feito mais que poderia ter amado mais os seus filhos, que enfrentou dificuldades na vida para conseguir até ficar perto deles, mas um cara que tem muito orgulho dos filhos que tem que agradece imensamente aos filhos lindos e maravilhosos e bons que eu tenho. Foi um grande presente de Deus para minha vida. Tá um avô? Ah aí eu ainda não conheci o menininho pessoalmente né uhum. mas extremamente apaixonado pelo meu Ruivinho ele Rui Vinho. é lindo e é a felicidade né A minha filha está muito feliz lá no, nos Estados Unidos teve um filho americano né e é uma esperança de vida uma esperança para o Brasil uma esperança para a família é uma esperança né você vai ver isso agora com seu filho inclusive eu quero parabenizá-lo pela chegada obrigado, do seu filho, obrigado. você vai ter a mesma sensação. qualquer momento a Thaís me liga, bicho. É, isso é estamos bacana. Estamos na 37 ª semana. Desejo Muita sorte, muita, muita paz, muita felicidade, né? Porque é isso que os filhos trazem pra gente, né? Uhum. Muita felicidade. Queira Deus que você tenha esse tempo que eu não tive, que Amém. tenha essa possibilidade. Estou me esforçando para isso, eu tô abrindo mão de algumas coisas, às vezes as pessoas não conseguem entender mas eu tô abrindo mão de algumas coisas e não que eu esteja triste, eu chateado por abrir mão, mas eu tô abrindo mão pelo, pelo meu filho, né? Eu quero realmente estar Abra perto, mesmo. eu quero realmente, eu prefiro passar uma perna ali perto. Não ali, troque uma perto porque aqui, você mas... não resgata esse tempo. Exatamente, é o que eu escuto sempre as pessoas falar. Então, o que eu não tive quando eu era pequeno, eu quero dar três, quatro vezes a mais para o Tel, desde esse nascimento e ver ele crescer. Visão política do Tavinho. Bom, eu sou um cara que eu, eu acredito que as pessoas podem ter a sua opinião, são pessoas, é, acredito que as pessoas é, têm esse direito. O que as pessoas não têm o direito é de mentir, de inventar, de caluniar, é, de procurar crescer em cima da tragédia, procurar tirar vantagem em cima é, do desespero das pessoas. Eu estou vendo que a política ultimamente no Brasil tem sido é, muito parcial, não tem sido para todos. Então, eu eu quero, luto e sonho com o um Brasil onde a gente não tenha mais que, que, que falar que nós e eles, sabe, essa divisão, uhum. todos somos nós. Exato. Eu acho que a gente tá, tem que caminhar para isso, que todos sejamos nós. E aí, para encerrar... Tavinho morador de condomínio. Não, não fala, não. não fala. <laughs> tá bacana, tá legal. Tá eu gosto. Tá, tem segurança, tá bacana. Tá certo. Obrigado, Tavinho Júnior. Obrigado Junior, eu. Irmão. Porra, Tudo satisfação de, bom pra você. de verdade. Encerra o programa aí a turma de casa aí. E este que foi eu... mais um Papo Diferente com Rafa Santana e Tavinho Júnior. Ah, uma próxima oportunidade estaremos de volta, se Deus assim nos permitir. Muito obrigado solta a vinheta, locutor valeu, <laughs> Otavio Júnior com valeu, nós, aqui. valeu, querido boa noite, bom dia, boa tarde você que está em casa, que está aí com a gente aí no Youtube, sejam bem-vindos ao nosso Papo Diferente Nova café era a música mais forte do Brasil Entrei no canal Deixa seu like, ativa os sininhos e deixa um comentário aí também.